Ok, estamos aqui em Basileia, na feira de arte maior do mundo. E olha aqui quem a gente encontrou aqui. Um brasileiro que escolheu o Brasil para viver, para morar e contribuir com um artista brasileiro, porque ele aqui representa dois artistas de Bahia. Meu nome é João Hans Walter. O nome mundial é Jaché Ouro. Nasceu na Suíça. Já há muito tempo, há 20 anos, visita a tribo de Xingu. 5 anos, sou pajé. É artista em um Brasil, encontro ele na Bahia a primeira vez em 92. Então, fica muito apaixonado o trabalho dele. Ele viajou para a Suíça, convido ele. Ele passa 6 meses na Suíça e começa a fazer a primeira exposição na Suíça. Depois, vamos para Bruxelas, faz outra exposição. Ele está famoso, eu gosto muito dele, ele é meu amigo. Okay. Nome? Elon Brasil. Hello. Elon Brasil. Ok. Música de country. Fala, vai. É. Bel Borba faz muita coisa diferente, todos os trabalhos é diferente. Como ele é um Brasil, é um grande desenhador, ele desenha índios, Bel Borba faz escultura com ferro, altura 10 metros, sempre ele muda o trabalho dele, é uma grande criatividade dele. Uma maluqueza, pelo menos.